Olha o escape do time do Brasil. Tereza aproveitou o desvio da marcação sobre Gil. Lançou agora. É gol! Gil! 7 minutos cravados no segundo tempo. Gil! Finalmente, Brasil 1, Peru 0. Era Gil que precisava desse gol. Toninho Cerezo saiu à frente brilhantemente. E Gil teve muita consciência para concluir esse lance para o selecionado brasileiro. Tocando rasteiro na saída de Quiroga, fazendo 1-0 para o Brasil. Pode o time brasileiro deslanchar agora no placar.